Ui, três rodes. Aproveitem. Olha aí, caixas vermelhas no mapa. Não aparece. Ah, tá aqui. Faltam para ti. Enemy soldier incoming. Cuidado. Snipada da prisão. Não dá lá. Então vim para nós. Trios, puto. Entrar. Estão os três por baixo, vêm pelas escadas. Down. E os outros? Por baixo. Está a subir escadas. Está no telhado. Down. Um outro. O outro já está lá mais à frente. Acho que o gajo já está aqui dentro. Estão cá dentro. Tá aí outro aqui. Tô soro. Shop, shop. Levanta, levanta, Rui. Levanta, Rui. Ah, não. Acho que me safei. Para já. Vamos mais três. Matei como puxou. E outro.
outra, tem mais dois. Lá embaixo mesmo. Lá embaixo. E outro no caminhão. Tá tudo partido esse. Tudo partido. Partido do caminhão. Está por baixo de branco. E outro. Estão até aqui, chave. Apanhaste? Mandou-me o chopper. Está down, estúpido. Apanhaste-o. Outro. Queria levantar o Rui, pá. Estão aqui todos aqui. Os outros já prisão, não está no ar, é terra prisão talvez. Corta. Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Morto, os dois estão mais à frente. Cá em cima. Down. Ok, está mais um. São dois. Aqui outro. Tá aqui. Mas não, foda. Tá nós dois. Seja.
jet to the safe zone. Tem faca, não tenho smokes, não tenho nada, foda-se, tenho esporcos de merda. Como é que isto aconteceu? Olha os gajos aqui. Sozinhos, do lado esquerdo. Deram agora, deram revive. Vou puxar estes. Ah, foda-se. Pois é, era isso que eu queria apanhar. Ficar aqui no cantinho e ganhamos o prédio lá embaixo. Embaixo.